E pessoal, devido a algumas restrições aqui nesse vídeo, eu tive que excluir o passado e estarei repostando hoje a parte 1, dia 9, e amanhã já sai a parte 2. Então eu espero que vocês entendam, desculpe aí, valeu e fui. Salve, galera! E aí, beleza? Pessoal, essa é a nossa próxima vítima e vamos aproveitar desse gabinete apenas o plate da placa-mãe e um pedaço da parte posterior. E esse vai ser o nosso projeto mais difícil, galera. Segue aí o projeto War. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
I wanna see the light. See the light. I wanna see the light. I wanna see the